Nesse vídeo eu vou te mostrar um projeto de 12 kitnets em um terreno de esquina de 18 por 30. A gente conseguiu colocar 12 kitnets e 12 vagas de garagem. Ficou muito bacana, vou abrir o computador e vou te mostrar todos os detalhes. O meu nome é Bruna, eu sou arquiteta do Escritório Projeto Ideal Online. Se você gosta desse conteúdo, não deixe de se inscrever aqui no canal, dê um like no vídeo para me ajudar a levar esse vídeo para mais pessoas. Agora vem comigo que eu vou abrir o computador e vou te mostrar todos os detalhes desse projeto. Como eu expliquei, o terreno é de esquina e ele tem 18 por 30. E aí a gente colocou as kitnets nesse L, né, para aproveitar o máximo assim o terreno e conseguir colocar ainda as vagas de garagem dentro do terreno, sem usar todo o térreo. A gente quis usar o térreo tanto para pôr as kitnets quanto para pôr as vagas, tá? Então ficou dessa forma aqui, ficou muito bacana o formato. A gente não queria deixar uma lateral inteira com vagas, tipo, que o muro ia ficar cheio de portão. A gente não quis isso, então eu trouxe uma outra forma aqui de colocar essas vagas. Eu vou apresentar para vocês, eu vou abrir a planta baixa e vou mostrar. Mas aí a gente vai ter, ó, acesso de pedestres por aqui, por essa lateral e por essa daqui. E aqui a gente vai ter algumas vagas e aqui a gente vai acessar essas outras vagas. Eu vou pôr a planta baixa para explicar melhor. Aqui na planta baixa a gente consegue ver melhor como que vai ficar a questão das vagas, né? Como eu disse, é uma esquina, então aqui a gente tem um portão para essas duas vagas, aqui outro portão para essas duas vagas e aqui acesso de pedestre, onde ele ou sobe para o segundo pavimento ou ele acessa todas essas kitnets aqui. Aqui a gente vai ter outro portão para essas outras 8 vagas aqui, tá? Então é um portão só para esse espaço e aqui outro portão para quem mora para o lado de cá consegue acessar com mais facilidade nesse portão aqui. Então o terreno de esquina, ele é bom que ele proporciona essa facilidade, né, de você ter vários acessos e conseguir colocar até mais vagas de garagem por conta disso. Eu vou apresentar agora para vocês as kitnets. Na verdade são apartamentos de um quarto. No final eu vou colocar as medidas para vocês deles, tá bom? Com a planta baixa tudo certinho. Esses dois aqui, eles são iguais, tá vendo? A gente acessa aqui, tem sala, cozinha, uma área de serviço, o pavimento térreo tem esse quintalzinho e aqui o quarto com o banheiro. Janela dos dois lados, ventilação cruzada, muito bem distribuído, tá? Então esses dois ficaram dessa forma. Aqui a gente acessa a esse aqui que tem cozinha aqui na entrada, sala, o banheiro e o quarto aqui no fundo. Então tudo aqui virado para essa abertura, né, de ventilação do lado de cá e a área de serviço. E essas outras aqui são todas iguais também, essas outras unidades. A gente acessa por aqui, sala, cozinha, aqui a área de serviço, o quarto com o banheiro. Como eu disse, o pavimento térreo tem a área de serviço e o quintal, né? Então a pessoa sobe aqui, tem o segundo pavimento, que o segundo pavimento ele é exatamente igual ao primeiro. Única coisa diferente é que aqui a área de serviço não tem o quintal, né? É somente essa área de serviço e aqui a gente avista, né, o quintal do vizinho embaixo para pôr as janelas. Então todas as kitnets têm ventilação cruzada, são espaçosas. Eu vou deixar aqui no final as imagens com o 3D de como ficou a fachada e a planta baixa para vocês conseguirem ver como que ficou as medidas. Mas aqui na planta, aqui no projeto, vocês conseguem visualizar o aproveitamento, né? Como a gente conseguiu colocar 6 unidades por pavimento, aproveitando o terreno, né, dessa forma, com que elas ficassem todas assim com vista para fora, né, para a rua, e ainda colocar a garagem. Se eu colocasse todas as garagens aqui na beira do muro, eu teria portão de fora a fora aqui, aquele monte de vaga na frente das kitnets, né? Então eu preferi fazer dessa forma em L, onde a gente conseguiu aproveitar ao máximo todos os cantos do terreno, a gente conseguiu usar todo o terreno de área útil, né? Ou de garagem ou de apartamentos. Então ficou muito bacana. Eu vou deixar agora para você as imagens e do 3D e a planta baixa com as medidas. E aí, o que é que você achou? Não deixe de comentar aqui sua opinião, que eu gosto muito de receber o feedback de vocês. E antes de eu deixar as imagens aqui e a planta baixa com as medidas, eu vou te lembrar novamente de se inscrever no canal aí, dê um like no vídeo. E se você precisa de um projeto ideal aí para o seu terreno, se você quer também começar a sua construção, me chama aqui, ó, nesse WhatsApp aqui e fala comigo que eu vou te ajudar. Até mais!